18. Mayday! Mayday! This is Lara Croft. Every survivor has a story. You've got great instincts, girl. You just have to trust them. Every mystery has its truth. What the hell is happening on this island? Every saga has its beginning. É isso aí, galera, tô de volta aqui com vocês, eu tô na Tomb Raider. Bom, aqui estamos na floresta, já teve o enterro do Roth. Deixa eu ver. Vou parar aqui no acampamento. Abrir uma nova habilidade. Comprar isso aqui, beleza. Vamos lá. É por aqui mesmo. Use sempre os instintos para poder ver os itens. Mais fragmentos. Beleza, vamos continuar o objetivo. Aqui é o seguinte: ou anda rápido e dá uma de louco e vai matando meio mundo que vem pela frente, ou anda devagar. Aí vai de cada um. Eu vou andar normal até aqui. Uma parada. Your hide, come out! Show yourselves! Better to give up now before the dogs find you! Come out! Tiro foi esse, exato.
da noia. Projeto aqui, eu foda-se mesmo, então. Como se diz, né? Já me viro mesmo, agora vamos fazer tudo que tem que fazer. Sobe, tem um acampamento aqui. Oxi. Bom. Eu não vou parar nele não, eu vou parar mais pra frente. Já que eu tô aqui mesmo. Pegar esses fragmentos. É, eu queria passar na cautela lá, mas como me viram, então tive que apelar para as armas. Aqui vai ter um monte de lobo.
Pronto. Deixa eu ver. Eita, não deu certo. Beleza, então, quase foi de um acampamento. Aqui não tem nada? Não. Descer por aqui. You there, Lara? Alex, I've been trying to reach you all morning. We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running. Could sure use your help down here. See what you can do. I'm on my way. Watch yourself out there. Beleza, tá meio longe do acampamento, vou parar o vídeo por aqui. Comentem, avaliem e até o próximo vídeo.